Oi, gente, tudo bem? Eu tenho recebido muitas dúvidas de vocês sobre como usar a queratina da Nelly Gold. Vocês sabem que eu uso há um tempão, desde o começo do meu canal, e eu amo. É, assim, é minha preferida. E hoje eu vim tirar algumas dúvidas de vocês sobre ela, porque, gente, eu recebo muitas dúvidas mesmo. Eu até separei aqui no meu celular pra poder responder pra vocês em vídeo, porque aí fica mais fácil da gente interagir. Eu vou deixar aqui no card todos os vídeos que eu tenho sobre a queratina da Nelly Gold. Eu tenho vídeo de resenha, tenho vídeo de reconstrução capilar, tenho vídeo de como aplicar. Então eu vou deixar tudo linkado pra vocês, é só ir lá conferir. Hoje é mais um vídeo tirando as dúvidas de vocês sobre ela. Então vamos ver aqui as perguntinhas que eu separei. É, na verdade eu separei as mais frequentes, tá, gente? Então vamos lá pra primeira pergunta. É, tem que enxaguar para aplicar a máscara? Ou posso aplicar a máscara em cima da queratina? Então, gente, aqui no modo de usar fala que é pra você lavar com shampoo, aplicar a queratina, e você pode sim usar uma máscara em cima da queratina. Você não precisa enxaguar para depois aplicar a máscara. Então você pode ficar com ela mais um tempo no cabelo, geralmente de 3 a 5 minutos você pode ficar com creme e com ela no cabelo. Próxima pergunta, posso usar outro tipo de máscara sem ser de reconstrução? É, no caso, se pode usar uma máscara junto com a queratina sem ser de reconstrução, né? É, gente, pode usar qualquer máscara de hidratação, nutrição ou reconstrução que você tiver na sua casa. Se você quiser potencializar a reconstrução, você usa um creme reconstrutor. Mas não necessariamente precisa ser um creme reconstrutor. Eu só aconselho vocês a fazer essa hidratação depois de usar a queratina, porque ele fica bem poroso. Né? Então, eu aconselho aí a usar um creme de hidratação, ou nutrição, ou reconstrução. Vocês que decidem aí. Próxima pergunta. Quantos minutos deixar ela no cabelo? Aqui no modo de usar, pede pra deixar só 10 minutos. Então, você vai aplicar a queratina, deixar 10 minutos. Você pode fazer o uso do creme, como eu falei pra vocês, em cima da queratina e deixar mais uns 5 minutinhos. Então, o tempo que ela vai ficar pura no cabelo é 10 minutos. Próxima pergunta. O que fazer antes de aplicar a queratina? Como usar? Então, como que vocês vão usar a queratina? Vocês vão lavar o cabelo com o shampoo da preferência de vocês, ou até mesmo o shampoo anti-resíduos, eu recomendo, porque aí ele vai abrir bastante a cutícula do cabelo, vai tirar todos os resíduos. Aí você vai tirar o excesso de água e vai borrifar a queratina do comprimento, né, do comprimento do cabelo, de uns 2 a 3 dedos abaixo da raiz até as pontas, vai borrifando mecha por mecha, vai deixar agir por 10 minutos, depois desses 10 minutos vai aplicar a máscara que você tem aí na sua casa, ou de hidratação, ou de reconstrução, a que você achar melhor. É, vai enxaguar, deixar esses 5 minutos, vai enxaguar e depois pode aplicar o condicionador e enxaguar novamente e só finalizar. Se você quiser, você pode finalizar com secador e chapinha pra potencializar aí essa reconstrução. Próxima pergunta, qual shampoo usar antes de aplicar? Gente, eu gosto de usar um shampoo anti-resíduos, porque ele abre bem a cutícula, como eu falei na pergunta anterior, ou um shampoo transparente, ou até mesmo o shampoo da linha, Queratina Reparação Nelly Gold, que é muito bom também. Próxima pergunta, onde comprar? Gente, vocês acham super fácil em farmácias e drogarias. Eu acho bem mais fácil em farmácias, tá, do que em perfumarias. Em perfumarias também tem, mas o lugar mais fácil que encontrei foi na farmácia. Próxima pergunta, quanto custa? Gente, eu encontro numa média de 9 a 10 reais, tem gente que paga um pouco mais caro, mas eu acredito que essa é a média de preço, tá? Então fica nessa faixa aí, de 9 a 10 reais. É, próxima pergunta, precisa enxaguar? Essa pergunta eu recebo muito, porque tem algumas queratinas que você não precisa enxaguar, que você pode deixar ela no cabelo e fazer a selagem com a chapinha, com o secador e com a chapinha. Essa não, essa que você precisa fazer o enxágue dela. Então depois que você aplicou e passou a máscara, você faz o enxágue. Então precisa enxaguar essa aqui. Próxima pergunta, posso fazer reconstrução antes ou depois da química? Sim, gente, com certeza, principalmente depois, porque depois da química a gente perde as proteínas, aminoácidos do cabelo, então é bom fazer essa reconstrução. É, próxima pergunta, quanto tempo deixar com a máscara no cabelo? Eu já respondi essa, eu acho, né? Então, depois que aplicou a queratina e aplicou a máscara, você deixa a máscara agir até 5 minutinhos e depois enxágua. Próxima pergunta, precisa aplicar condicionador?
Gente, eu gosto de aplicar, porque eu, sabe quando, pra garantir que fechou mesmo a cutícula do meu cabelo? Então depois que eu faço todo o processo de reconstrução, eu ainda aplico o condicionador. Então vocês podem aplicar. Próxima pergunta, quem não tem química pode usar? Pode sim, gente, que às vezes nosso cabelo precisa repor esses aminoácidos, essa queratina, porque perde, né, com a própria água do chuveiro, ou uso de secador, alguma coisa desse tipo, ou foi pra praia, pra piscina, então você pode usar aí uma vez no mês, ou se o seu cabelo, se você sentir necessidade, tá, você pode usar. Próxima pergunta, loiras podem usar? Sim, com certeza. Essa queratina ela serve para todos os tipos de cabelo, inclusive para as loiras. Pode finalizar com secador e chapinha? Sim, com certeza, gente. Se vocês fizerem a reconstrução e finalizar com secador e chapinha, vai selar bem o produto no fio. Então pode finalizar. Próxima pergunta, posso usar todos os dias? Não, gente, a queratina em excesso, ela resseca o cabelo e pode levar a quebra. Então, tem um período que você pode usar, então vai depender da necessidade do cabelo, que é na próxima pergunta que eu vou responder de quanto e quanto tempo que você pode usar. Então vamos lá, quando posso usar a queratina? Cabelos danificados, muito danificados, vocês podem usar uma vez por semana, tá? E aí vocês vão aumentando, então cabelos danificados uma vez por semana, cabelos ressecados, apenas ressecados, pode usar a cada 15 dias. E os cabelos saudáveis, sem química, como a gente falou aqui, né? Você pode usar ou não. Você pode usar uma vez por mês aí. Então tem que tomar cuidado com o excesso da queratina pra não correr nenhum risco de ressecar seu cabelo. Porque ele deixa bem rígido, né? E pode ser que leve a quebra também. Próxima pergunta. Grávidas podem usar? Sim, gente. Essa queratina... na verdade, o nosso cabelo já possui queratina, só que a gente perde, né, essa queratina. E pra isso que serve ela, pra gente repor. E ela não tem química nenhuma, então grávidas podem usar. E essa daqui é liberada, ela é livre de petrolatos, então podem usar tranquilamente. Próxima pergunta, pode misturar a queratina dentro do creme de hidratação? Pode, gente. Se você quer um tratamento mais rápido, né, que seja mais prático, mais rápido, você pode pegar o seu creme, um pouco do seu creme, adicionar a queratina e aplicar diretamente no cabelo. Só que aí você vai deixar uns 3 a 5 minutos agindo no cabelo e depois vai enxaguar. Então, se você quer um tratamento muito mais rápido, mais prático, aí você pode fazer dessa maneira. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se ficou mais dúvidas, deixa aqui nos comentários que eu respondo pra vocês. Mas eu peguei as dúvidas que mais me fizeram aqui no canal e pra responder pra vocês. Mas se ficar mais alguma dúvida, vocês deixam aqui pra mim nos comentários. Então por hoje é só. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!